Vou mostrar uma coisa pra vocês, que é só em Pelotas que acontece. É, a pessoa vem aqui de manhã pra deixar sua bicicleta, né? Cadinho meu pedal. Você pode ver ali que tá com cadeado. Tá cadeado. O que acontece? Né? O vagabundo, o humilhante, marginal, ele desaparafusa e deixa só a roda pro... Pode ver, o morador, pro cidadão, meliante filho da puta. O cidadão vem retirar, o cidadão vem querer retirar sua bicicleta. O que acontece? Ele chega aqui e se depara só com a roda. E olha o local. Vai dizer que não é de... Cadinho pedal. Olha, é sacanagem fazer isso aí com o morador. Sacanagem fazer com o morador, hein? Chorei litros PQP. Sacanagem fazer isso aí com o morador. Olha, na frente da católica. Se foder. Pedal. Só em Pelotas. Um abraço. Um abraço. Obrigado por assistir. Se der, compartilha seu jumento. Putz, chorei demais. Abraços do Jô Soares.